Porra, caralho! Filha da puta, mano! Ah, porra! Oh, caralho! Caralho! É por isso que eu roubo, mano. Por isso que eu fico nesse esqueminha aqui, ó. Tem um jogo do caralho, toma porra. Tudo é roubado aqui nessa merda. Se foder. Ah, sai daqui, caralho. Filha da puta, meu. Cala a boca, fica quietinho. Quietinho, quietinho, vai morrer já já. Tá. Filha da puta. Olha. Oh, caralho. Que arrombado. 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 Pelo amor de Deus. Vem, vem, caralho. Vem, porra. Pra você. Ó. Aqui. Toma. Filha da puta, mano. Caralho. Caralho, quase. Sai daqui, desgraçado. Vem. Vem, cara. Só um toquinho. Não, cara, sabia, sabia. Sabia, mano, sabia.
Aí agora sim. Quietinho, que eu já. Vocês já vão morrer já? Já. Fica quietinho, quietinho. Bem quietinho. Bem quietinho, fica quietinho. Isso. Foda-se o bug. O bug é meu favor, foda-se. Quietinho, quietinho, quietinho. Vai acabar já já. Viu? Filha da puta. Que caralho, meu. Não, não. Se ele pula, eu tô fodido. Quietinho, isso. Vai morrendo aí. Volta pro lugar. Porra! Perfeito! Sai, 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 sai! Sai, caralho! Filha da puta, meu! Desgraçado, bicho! Ai, caralho! Não, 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 não. Sai daqui. Olha que desgraçado, mano. Desgraçado. Sai, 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 sai. Sai, caralho. Ah, porra. Ô, oh, meu, tô tentando isso aqui 2 semanas já. Decorei todos os bonequinhos. Vai tomar no cu. Porra, caralho, desgraçado. Agora fudeu também aqui, né, meu? Só um toquinho, Deus me ajude. Puta que pariu. Puta merda. Ai, caralho, ai, caralho, não, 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 não. Vou pegar aqui antes que eu morro. Fudeu, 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 fudeu. Caralho. Vem, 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 vem. Puta merda. Ah, caralho. Só um toquinho, só um toquinho. Vem pra frente. Ai, caralho, fudeu. Não, não, não. Caralho, mano. Puta que pariu, velho. Nossa senhora. Nossa senhora. Foda-se, foda-se. Foda-se, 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 foda-se. Ai, não, não. Pum. Oh, caralho. Porra. Foda-se, é do jogo, foda-se. Não tô nem aí. A ideia é tentar poupar vida, porque no final, meu, só morre. Vou parar de gravar agora. Atenção, deixa eu dar um pause aqui e parar de gravar.